Bom dia! Deus traz uma mensagem exatamente para você que está me ouvindo. Hoje, Ele reservou uma vitória para o dia. Mas esteja sensível e com o coração aberto para reconhecer as bênçãos que Ele te enviará. No dia de hoje, seja capaz de reconhecer as bênçãos nos pequenos detalhes. Seja capaz de ser grato pelas pequenas conquistas. Tenha consciência de que as pequenas vitórias são fundamentais para uma grande conquista. Tome posse das bênçãos que Deus te mandou. Afinal, elas só chegam a quem está aberto a recebê-las. Por outro lado, aqueles que só lamentam, que esperam milagres, mas que não correm atrás e que não reconhecem os milagres do dia a dia, dificilmente reconhecerão uma grande bênção. Deus pede que você esteja sensível para reconhecer o agir dele na sua vida, no seu dia. Espere no Senhor. Seja forte. Coragem. Espere no Senhor. Salmos 20. Uai, seu app de vídeos curtos.